Olá, eu sou Alexandre da Ukelele e vim mostrar para você meu modelo de mini-long. Ele está disponível no site por encomenda do tamanho de 8 pés até 8,4 e o volume vai variar de acordo com o tamanho. A prancha pode ser branca, sem pintura ou colorida como essa. Essa prancha aqui é da minha cliente Maria Fernanda, está prontinha aqui na loja para ela vir retirar. Este modelo de prancha é feito no bloco de EPS para ficar mais leve, resistente e mais fácil de transportar, principalmente pelas mulheres. Este modelo de prancha tem um single concave aqui no pé da frente e termina com double concave aqui na região das quilhas, para aliviar a pressão e a prancha ficar mais fácil de manobrar. A configuração dela é triquilha, ela vem com caixa de quilha central embarcada, mais as quilhas estabilizadoras laterais. Este é um modelo de prancha que pode ser usado por surfista iniciante, intermediário e avançado. Bom, é isso aí, espero que você tenha gostado e a informação completa da prancha está lá no meu site, ukelele.com.br. Valeu!